Senhoras e senhores, aqui quem vos fala é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Rainbow Six Siege. Cadê a Valk? Melhor Valk do Brasil se apresentando, senhoras e senhores. Estamos aqui para mais uma partidinha daquelas, tá? Porque se não for daquelas, eu nem jogo. Talvez você tenha misteriosamente recebido este vídeo no seu YouTube. Você fala, nossa, eu nem sabia que você tinha voltado a jogar Rainbow Six Siege, Patife. O que seria um absurdo, porque esse já é o terceiro vídeo na sequência, tá? Então dá uma entradinha aí no canal, entra na playlist Rainbow Six Siege e dá uma olhada. Eu tenho várias novidades para contar para vocês. Coloca a câmera aqui pra lá. Aonde você quer a câmera? Fala que eu te escuto. Não, pode deixar, pode deixar. Ué, pode falar, mano. Não tem problema não, coloca a câmera. Coloca na garagem. Coloco, porra. Eu planto as... Eu sou seu fã. Não mente. Ninguém é meu fã nesse jogo. Ai, ficou boa a foto. Planta, posa aqui comigo, pra câmera, pra câmera. Posa aqui. Dá um tchauzinho ali, ó. Dá um tchauzinho. Tira a fotinha, tira a foto. Clique. Muito bom, muito obrigado, bumbum tan tan tan. Ai, ai. Como eu amo jogador de Rainbow Six, velho. Eu tenho vontade de matar todos vocês. Eu tenho vontade de abraçar todos vocês. Mas é, você é mesmo, mano? Ativada aí, aposto. É eu mesmo o quê? A melhor Valk do Brasil? Sim, eu mesmo. Watch. Tá onde, tá onde, tá onde? Pse. Tem rapaz aqui perto de mim. Cuidado lá, chefe. Garagem embaixo, eu acho. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Garagem embaixo, Sofia com 1 de vida. Não, mentira, 30. Melhor Valk vai atuar, hein? Melhor Valk vai atuar, hein? Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. Ainda resta um agente aliado vivo. Mate, é dois! Aliados eliminados. Eu fiquei confuso, gente. Esses buraquinhos também, né, mano? Desculpa, gente, eu emocionei. Mas eu vou compensar vocês, eu prometo, tá? Relaxa, papai. Tá fácil a jogada, dei mole. Vou jogar sério, essa porra. Oh, caralho. Ô, já jogou com nerdola, nerdinha? É o quê? Você já jogou com nerdinha? Melhor jogador de Rainbow Six em atividade no Brasil hoje em dia. Já sim. Ele mesmo. O bicho é incrível. Ah, acredito que eu tô pegando com você agora. Proteja as bombas. Então vamos acreditar na vitória, meu querido. Numa win. Cara, o Buddy hoje está assim. Buddy! Se a gente ganhar pro YouTube. Se eu falar que sim, você vai jogar melhor ou pior? Ô, filho, tryhard igual rank. Então pode tryhardar igual rank. Se ganhar, vai pro YouTube, eu prometo. Os inimigos. Nossa, mais um hoje. Barreira colocada. Se a gente ganhar, eu posto aqui na segunda-feira de carnaval, fechou? Nossa, isso já é. Então fechou. Eu vou ter que matar um cão, pessoal. Eu já volto aí. 10 segundos. Mentira, neném. Vem cá, você quer vir aqui? 5 segundos e contando. Ele pediu só pra eu fechar a porta, porque ele tá incomodado porque eu tô fazendo muito barulho. O Buddy é bravo mesmo. Não tem problema não. Se joga sem os latidos dele, né? Ajudando. Reforçando a parede! Vem comigo aqui, hein? A porta está bloqueada! Fora do piano. Thank you.
entreguei. Dando bomb, velho. Eu gosto de deixar os caras achar que vão ganhar, entendeu? Esse aí que falou que vai jogar igual ranked, hein? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ainda resta um agente aliado vivo. Acharam uma bomba, protejam-na. Ainda resta um agente inimigo vivo. Mano, é do Caeb, ela tá de bosque. Tá no piano. No ping, para. Tá com a C4, faz C4. No ping, tá na escada, descendo. Tá no pixel de cima da escada aqui. Deus do céu, velho. Tá branando. Tá no ping parado. Tá a torre, avançando a torre. Porta do touro. Boa! Os caras falaram que iam me carregar. E os caras vão me carregar, velho. Tá maluco. Vambora. Agora tem que jogar sério, chat. Eu tava aqui conversando, brincando, fazendo piadinha, entendeu? Acabou. Acabou o meme. Acabou a brincadeira nessa porra aqui, velho. Mas aqui a gente vai ganhar. Vou pegar um personagem que foda-se. Mentira! Eu vou jogar sério. Tá. O Ace é muito legal, né? Ele é um personagem... Olha, sério, olha pra todo mundo que tá nessa tela agora. Só tem um personagem sorrindo. Adivinha quem é? Ele mesmo. Ace das cocota. Ó, aqui, ó. Liga pra mim, meu coração vai te pegar. O quê? Diz que não, vai chorar. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Partiu. Olha, olha, você viu a bundinha prateada ali, velho? Nem sei o que era aquela, uma bundinha na... Ai! O seu drone achou uma bomba. Ai! Inserção em 10 segundos. Se o cap chutar é pior, se chutar é pior. 5 segundos para inserção. Tá. Você Vambora. Encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Recarregando munição! Trocando carregador. Matei o meu. Lá em cima. Oh, não. Oh, não! Oh, não! Repondo o carregador. Ah, mano, eu vou sair, velho. Em cima, guys, na garagem de Valk. Pintão. Ai, eu tava no... Nossa, que... Também eu sou barulhento na porra do jogo, não tem que usar mais o shield, velho. Agora, galera, eu coloco o áudio desse jogo no talo, mano. Ai, eu ganhei assistência. Eu pensei que eu tinha ganhado a kill, velho. Apareceu meu nome lá em cima. Quem que eu vou acompanhar? Os dois. Remoção. Lanchef abriu pela parte da oficina. Está mirado. Avançou agora para a recepção.
Atrás de Butterfly Effect, efeito borboleta. Preparou a bomba e... Ai! Enquanto isso, o Goosebumps drona a oficina. Goosebumps agora avançando pelo hotel, embaixo do tubarão. Olha, moleque, tô como narrador aqui. Patife Gene, eita caralho, Butterfly Effect no efeito! No reflexo! Eu não consigo narrar, eu fico emocionado, que nem os jogadores, né? Não consigo, quem nasceu pra isso, nasceu pra isso. O desativador não está mais sob sua guarda. Morreu. Nossa, que bala do Lanchef! Agora Goosebumps e Lanchef, os dois que prometeram carregar para aparecer no YouTube do Patife e serem conhecidos como os melhores jogadores de Rainbow Six Siege no Brasil. Mandada na bomba aqui, vai ser quase. Nossa, que bala! Aliados venceram. Papo. Vocês levaram a sério mesmo, né, que ia virar YouTube? Ué, tá maluco? Lógico. Agora eu vou ter que postar, porra. Prometi. Mas eu preciso fazer pelo menos uma 5 kills agora. Não, ele vai deixar você jogar, relaxa. Precisa deixar não, mas eu tô brincando. Vou brilhar agora, confia, filho. Se eu não fizer 3 kills agora na minha jogadinha de Amaru, eu vou enfiar um dedo no... Você decide aonde Patife enfiará o dedinho dele. Isso mesmo. Agora eu vou frenético, chat. Agora a gameplay vai ser séria. É que assim, são poucos os mapas que eu tenho uma malevolência agora no jogo. Esse aqui é um dos que eu não tenho. Malemolência que fala, né? Malemolência? Malevolência? Mavelomência? Não sei. Esse é um dos que não tem, né? Alô, Ubisoft? Fala Rainbow, vocês falam? Não sei. Os caras são muito bobos, mano. Adoro um bobinho jogando. Um bobinho bonzinho. Gosto dos bobos chaves, aqui é uns bombos legal. Viu, vocês estão vendo esse vídeo? Não sei se vocês estão, será que vocês vão ver esse vídeo? Ó, se vocês não virem esse vídeo aí, vocês meninos que estavam jogando esse jogo, fizeram de tudo pra esse vídeo entrar no ar, inclusive me fazendo postar uma partida na qual eu só estou passando vergonha. Espero que vocês assistam esse vídeo, porque onde eu pus pra nascer? Spawn na janela da garagem ali, tipo, pra lá. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Nunca morri, hein? Nunca deu isso. Olha aí, Twitch. Cadê essa bomba? Mano, é no salão de festas e tem 3 caras na garagem. 2 em cima e embaixo. Deu em cima, deu embaixo, na dança do Tchaco. Eu preciso fazer... Eu preciso usar pelo menos uma vez o gancho da Amaru, senão não adianta, eu peguei o boneco errado, pô. Agora já vai mostrar pra você a jogada do Patife que veio pra ganhar. Bota a mão no joelho, dá uma mamadinha. Só hora de brilhar, camarada. Me dá cobertura. Deu meio errado, pessoal. Mas foi uma tentativa divertida. Ah, mano, eu sempre quis fazer isso, mas eu queria que desse certo, né? Vamos ver se o Goosebumps vai fazer o clutch. Clutch bem, Goosebumps já levou o primeiro. Ah, o melhor time dos caras já foi, hein, mano. Não sei nem quem matei. Só sei que não fui. Tudo bem, o pessoal quer mais um round, né? Vocês aí do chat querem mais um round. Mas eu acho que o Goosebumps leva, eu acredito, hein. Aí agora que ele vai morrer. Não vai, mano. Não vai. O Goosebumps é foda. Olha só, usou até. Olha esse skin, velho. Essa tá na loja hoje, eu vi ela vendendo. Faz um tempão. Vai, Goosebumps. Faz seu nome, meu garoto. Vai circular a escada, já vai pegar um agora dando mole. Ó. Brau, rasgou. Não pegou o defuser. Ele quer arriscar, velho. Ele quer jogar pra pegar 5 kills. Eita, cara. É agora.
A estratégia já ouvi, chama Circo Ru. Nossa! O menino tá bravo. Era mesmo que o cara tava. Ui, os caras sabem todos dos pré-fire, mano. Aí é foda, aí não tem chance. Se eu tomasse um pré-fire desse, eu custava o cara de hack. Eita! Valeu, valeu. É agora, time. A jogada das nossas vidas. Quem ganhar, ganhou. Quem perder, perdeu. Que isso? O cara tá de sniper? Caralho, velho. Foda. Porra. Pegamos atacar, velho. Ai, que pressão. Vou jogar sério agora. Vou colar em vocês, entendeu? Explode aqui, a gente explode. Ah, smoke. Ah, pega no meu pin. Vai ser assim. Bela trilha sonora. Como será que vai ser o próximo cosmético que o Ubisoft vai colocar no jogo? Será que podia colocar musiquinha, né? Que nem no CS. CS o cara te mata, começa a tocar uma música na sua jogada. Caralho! Era mó raiva, mano. Sempre morre pro cara tocar uma musiquinha. Dá um ódio, um ódio. Ai. Tomei. Faz parte. Make part, make part. Vou falar pra vocês que eu não sei o que fazer, não. Tipo, sendo bem honesto, assim, eu não faço a menor ideia do que fazer nesse round. Eu vou só seguir os caras, mano, que tá foda. Tinha aí, Sledge. Recuperar o desativador. O desativador está seguro agora. Que isso? Ligou, ligou, certeza. Ele derrubou a câmera, então não ligou não. Esquece o que eu falei. Essa partida eu não consegui jogar não, senhor. Repondo meus carregadores! Dos dois lados, nossa, que desespero. Último inimigo sobrevivente. Caralho, o base do drone foi um negócio incrível, velho. Boa, time! Patifim, manda um abraço pra mim, eu comecei a jogar... Eu acho que ele ia começar a fazer esse jogo porque eu te odeio, mas eu fico... Patifim, manda um abraço, eu comecei a jogar esse jogo contra a sua, velho. Um beijo, mano. Muito obrigado, senhores, foi uma partida incrível de vocês. Mano, eu só passei vergonha. É nóis, mano. Beijo pra vocês. Se sair no YouTube, que horas que vai ser? Segunda-feira de carnaval, horário eu não sei. Prometo pra vocês, segunda-feira. Demorou, mano. É nóis, mano. Falou, mano. Falou, abraço. Chat, não foi uma boa partida pra mim, mas pros caras foi. Eu prometi. Eu sou assim, eu cumpro promessas, entendeu? Os meninos foram bem, mandaram bem. Eu ganhei a aposta, porque eu apostei e ganhei. Mas na aposta eu posto, mesmo tendo jogado mal. Faz parte, segue o baile. Se você gostou, deixa o seu like. Tem mais vídeos, tem vídeos que eu joguei bem antes desse, tá? Prometo pra vocês. É nóis, tamo junto, um beijinho, até a próxima. E tchau.